Centenas de pessoas aproveitaram o domingo de sol para se divertir com as várias atrações do Quarto Arraiá da Difusora, organizado pelo GCN pela comemoração dos 51 anos da Difusora AM. Muita comida, cerveja gelada, pratos típicos, teatro, música ao vivo, além do campeonato de truco, onde 64 duplas disputaram o primeiro lugar e movimentaram o evento. Para as crianças também não faltou diversão. Teve pula-pula, piscina de bolinhas, rabo de burro, pescaria e algodão doce.